Compass 2.0 Flex, ano 2019, modelo 2020. Essa aqui é a versão Longitude, uma cor prata. Aliás, igualzinho esse aqui, ó. Igualzinho esse modelo aqui. E vamos de Compass. Impressionante como nesse pedaço aqui, todos os carros que passam aqui, eles vão estralando um pouquinho a carroceria. E o Compass é o único que vai em silêncio absoluto aqui. Você não escuta barulho nenhum, realmente, de nada aqui no carro. Ele é sensacional aqui, o Compass, viu? Sensacional, realmente. Ele tem esse econômetro aí no painel que ajuda bastante, uma condição um pouquinho mais econômica. Ele tá com uma média agora de quantos quilômetros por litro? 8.6 quilômetros por litro, até que não é tão ruim pelo consumo médio. Aliás, não achei o consumo dele ruim em nenhum minuto, em nenhum momento desse teste. Achei compatível com o carro, não achei o carro manco, não achei que ele realmente gasta muito combustível. Só usamos o combustível etanol, né? Aqui em São Paulo, por enquanto ainda está valendo, eu acho, usar álcool, né? Eu paguei agora, acho que a última vez que eu passei o carro, paguei R$3,35 no álcool. Hoje é dia 29 de março, né? Mas gasolina, não sei, a gasolina acho que tá mais de 5 reais. Não sei exatamente se vale a pena ainda, mas o álcool, o carro fica mais exposto. E pelos trajetos curtos que dentro da cidade, às vezes acaba valendo a pena usar o álcool realmente, né? Mas andando em pistas de tráfego, de trânsito, tranquilo assim, ó, ele tá marcando 9.1 agora. E bem tranquilo realmente, nada de grandes, de consumo elevado, de consumo de carro V8, não é verdade, V8 faz 3 km por litro na cidade, pessoal, a verdade é essa. Poxa, como eles melhoraram essa região aqui, tá tudo livre agora, tudo aberto, bem mais bonito realmente, precisava dar uma boa incrementada nessa região aqui, eles fizeram. Bom, era para já estarmos no vídeo do juízo final do Compass, porém, realmente ele não avançou com a quilometragem, pandemia, tudo fechado. Nossos compromissos foram suspensos, não avançou, não, meu Deus, que susto, não avançou com a quilometragem, né? Então, vamos ter que esperar um pouquinho mais aí para ver qual que é do Compass, qual que é o juízo final dele. Como eu já tenho bastante, assim, uma boa visão sobre o carro, mas ainda como não cumpri com a quilometragem tem que chegar nos 33.600 realmente, como não cumpri com a quilometragem, tem que esperar, tem que ser fidedigno ao teste, né? Mas muitas águas vão rolar novas no canal, pessoal. Eu tô planejando várias situações bacanas aí para vocês e uma interação um pouco maior também com os inscritos. Nosso canal, os carros que dão mais visibilidade geralmente são carros populares, né? Os carros mais caros, obviamente, que tem menos procura na internet, mas nós vamos preparar boas coisas aí com os carros também, esses que estão na frota atualmente, viu? O que é bom do Compass é justamente andar com ele na estrada, viu? Na cidade ele já é bom, mas na estrada que você vê, assim, muda de figura. É a mesma sensação que eu tenho com o Renegade, o Compass e o Toro. Engraçado isso. Você anda com eles na estrada, eles parecem outro carro. Outro carro, completamente assim. Parece que eles têm um motor que é um canhão na estrada. Eu acho que ele desenvolve velocidade, altas velocidades, com uma agilidade incrível. E na cidade eles não deixam a desejar. Talvez o Renegade, o Toro, deixe um pouquinho a desejar na versão 1.8 Flex, né, que eu tô falando. Aliás, o Toro tinha aquela versão 2.4 Flex que foi descontinuada, mas que era boa também. Agora, se você acelerar aqui, ele vai embora, viu? O pessoal fala que não vai, mas ele vai embora, né? Eu sou suspeito para falar, mas na estrada que parece que eles nasceram para a estrada e para o fora de estrada. Essa é a verdade. Ó, lombada, macio, carro extremamente macio. Eu acelerei um pouquinho aqui, meia carga, ele já sobe o giro, ó, e vai embora, vai embora. Não sinto que é um carro amarrado de jeito nenhum. Mais uma lombada, super macio. Acelerou. Ó. Pessoal, eu tava pensando em umas classificações mais bem definidas do teste quanto à aprovação, reprovação.
ou entrar em recuperação. E aí eu pensei no seguinte: se o carro for aprovado com 9, ele está aprovado com louvor, a partir da nota 9. Até 8, entre 7 e 8,5 ele foi aprovado simplesmente. E abaixo, entre 5 e 7, ele está em recuperação. Ele vai estar em recuperação, e abaixo de 5 ele vai estar reprovado. É exatamente essa classificação que eu vou fazer aqui para o teste do juízo final. Vamos ver se vocês concordam, depois vocês comentam o que vocês acham disso aí. E aí eu vou explicar mais ou menos o critério que eu utilizo, né? Abaixo de 5, na verdade abaixo de 7, são problemas de segurança do carro, problemas estruturais, que você não, o carro não aparenta confiança, tal, exatamente nesse sentido, né? Então, a maioria dos carros teria que ser aprovado, né? Teria que ser aprovado, não dá para ser reprovado. Mas o único carro até hoje reprovado no canal foi o Onix, por tudo que aconteceu aí, né? Aliás, para quem ainda não assistiu, assista o vídeo. Os dois modelos do Onix LTZ que nós tivemos aqui já apresentaram problemas sérios. Então, dão uma olhadinha no canal e me avisem aí o que vocês acharam. Barulho de ar-condicionado ligado. Compass. Esticadinha no motor dele para encher um pouquinho o motor, ó, sem pisar tudo, só para sentir um pouquinho esse ronquinho do motor, que é gostoso aqui. Quem tem o Compass fala aí, é bom ou não é bom de pisar, hein? É bem gostoso o carro de pisar, ó. Você passa na lombada, ele passa macio, acelera um pouquinho, ele vai enchendo o motor. Gostoso. Os pedal shifts também são show à parte. Deixou de usar, mesmo no modo drive, o câmbio no modo drive, você deixou de usar, ele já... você tá com o câmbio na posição drive. Você usa as borboletas, assim que você deixar de usar por um tempo, ele já volta pro automático normalmente. Isso é bacana. Então ele só fica realmente no pedal shift se você colocar o câmbio na posição de trocas manuais, de trocas sequenciais. Ver aqui, ó. Vou tentar entrar aqui. Olha esse carro, é um Eclipse? Não, que carro é esse? Não sei. É gostoso esse barulhinho do motor, ó, com balanço. Balança bem. Corso Wagon, olha isso. Esse carro era bonito na época, eu gostava. Enchi o motor. Você vê que rapidamente ele tá a 70 km por hora, não tem mistério, que mesmo dentro da cidade ele vai bem. Lembrando que eu tô com álcool e ar-condicionado ligado. O pessoal dá uma comida aqui na curva, ó, ao invés de fazer a rota. Eu nem sei se pode fazer aquilo ali. Eu nunca fiz realmente. Vamos nessa. Ops. Contornando. Apontando bem na curva. Essa curvinha, pra quem não sabe, é bem fechada. Outro dia o rapaz me questionou, brigou comigo no... brigou nos comentários falando o seguinte: poxa, você tá com Argo a 100 km por hora em quarta marcha, que absurdo. Aí eu comecei a perceber, pessoal, notar que nos vídeos você não consegue, por exemplo, isso aqui é um declive. É um declive, ó, bem grande. Nos vídeos você não consegue perceber muito o que é declive, o que é aclive, o que é plano. Então agora eu vou começar a falar. Então, eu tava subindo a Serra da Imigrantes, a rodovia Imigrantes aqui em São Paulo, que é uma subida bem intensa. Então o carro 1.0, quando você deixa ele de quinta marcha na subida, ele fica ali uns 3.000 e poucos giros, ele não consegue manter, se ele cai para 80, ele não consegue manter 100 por hora. Então você fica trocando de marcha de quarta e quinta para toda hora, é melhor deixar de quarta, já só para manter a velocidade da via ali. Mas ali, lógico, o intuito, não necessariamente precisaria deixar em quinta marcha, mas o intuito, em quarta marcha, mas o intuito era mostrar o desempenho para vocês mesmo e não a economia de combustível, né? Aí o pessoal, ele tá gastando muito por causa disso, mas o vídeo não visava o consumo, né? Eu não ando sempre visando o consumo, porque a gente tem os compromissos aí, e nós vamos embora, né? Vamos fazer nossas coisas aí. Então, ó, pega a velocidade rápido, quase 100 km por hora já. E ele vai embora aqui, ó. O pessoal até sai da frente, porque o Compass tem aquela frente dele com os elos lá na frente que chamam a atenção pro Jeep, ó. É um conforto só. Parado aqui no sinal. Quando o ar-condicionado tá ligado na posição mais gelada, assim como no T-Cross, ele não desliga muito o carro no start-stop, né?
mas sem grandes dificuldades de manter o carro aqui numa boa velocidade. Não sinto nenhum problema. Eu abri o sinal, o motoqueiro estava na frente, ó, o primeiro foi até 3.000 giros, segundo até 3.500, terceira já estou a 60 km por hora, só encostando, só relando no acelerador. Na verdade, o Renegade não é assim. O Renegade realmente tem uma dificuldade um pouco maior aqui de desenvolver velocidade. Soltei o pé 45 aqui no freio, o carro já diminuiu a velocidade. Só de se encostar, ele já dá aquela pinçada nos freios, que ajuda bastante realmente a ter uma sensação de conforto e segurança do carro.